Amigos assinantes da Tech Cable, estamos chegando com mais um Fatos e Imagens, onde mostramos eventos e personalidades de nossa cidade e região, num oferecimento de Bramil Supermercados, Constril, Hotel Olivier, Embalagens Vitória, Farmácia Nazaré e Abrafer Tintas e Materiais de Construção. Está no ar Fatos e Imagens. No programa de hoje nós vamos mostrar o 10º Encontro Nacional de Motociclista, evento este que aconteceu aqui em Três Rios e foi organizado pelo Sem Fins do Asfalto e também o primeiro encontro de triciclo. Vamos mostrar também a festa julina organizada lá na Ilha de Salamalec pelo seu José Michel Fará, Dona Titina, em benefício da APAE de Três Rios, e registrar o primeiro Paraíba Music Fest, evento este que aconteceu em nossa vizinha cidade com sucesso total. Bom, mas o primeiro bloco, nós vamos para o Sem Fins do Asfalto, mostrando o 10º Encontro Nacional de Motociclista e o primeiro encontro de triciclo. Alex, põe na tela. Conversar aqui com alguns motociclistas que vão participar deste evento. Na realidade estão participando, mas vão participar do programa Fatos e Imagens. Boa noite, qual o nome? Jean Pablo, presidente dos Gaviões do Asfalto. Valmir Ael, componente do Garra. Júlio César, componente do Garra. Rosalvo Garra. Jorge Miranda, vice-presidente do Garra, motogrupo de Paraíba do Sul. Bom, vamos conversar a princípio com o Jean Pablo. Jean, boa noite, é um prazer tê-los aqui no Fatos e Imagens. É uma boa noite a todos aí. A importância desse evento é muito grande para a nossa cidade aqui, Três Rios, e para os nossos grupos aqui participantes, todos. A gente agradece a participação de todos os motoclubes presentes, todos os visitantes, e que todos sejam muito bem-vindos. Bom, você é o mais novo integrante? Valmir, eu sou o mais novo integrante. É a harmonia, na verdade, de todo esse motogrupo, da família, digamos assim, de motociclista, que envolve todo esse pessoal. Isso é a grande harmonia nossa, envolver e desenvolver, na verdade, todo esse trabalho que é feito junto com o motoclube, o motogrupo, não só da região, como prosperando todos os amigos aí. Jorge da Meia do Garra vai falar um pouquinho sobre esse evento que está acontecendo aqui hoje. Motociclismo é aquilo que a gente espera, é paz, harmonia. Você vê que aqui tem famílias, pessoas dos vários segmentos da sociedade. Isso é motociclismo, é amizade, é o companheirismo que nos move a vir aqui hoje, apesar desse frio todo, estar aqui com esse calor humano de todas essas pessoas aqui. Eu gostaria de, em nome do Garra Motogrupo, agradecer a todas as pessoas que hoje estão aqui fazendo parte desse maravilhoso evento. Muito obrigado. Bom, João, na oportunidade vocês também estão prestando uma homenagem à Cristina, que partiu antes do combinado recentemente. É, realmente foi um fato inesperado na vida da gente, que somos motociclistas, né? Uma coisa muito rápida, que deixou a gente em uma situação complicadíssima. Então, como esse evento nosso aqui, que já está no cartaz aqui, já tinha pré-combinado, está aqui, nós trouxemos motoclubes de toda a região do estado sul-fluminense, de Minas Gerais, de Belo Horizonte, para participar junto com a gente, em memória à nossa grande amiga e irmã Cristina. Bom, amigo, eu gostaria que você falasse também com relação à Cristina. Eu conheço a Cristina há muitos anos. Cristina foi um baluarte no motociclismo, sempre organizou essa parte do motociclismo com muita competência e deixou um grande legado para que nós que fazemos parte do motociclismo possamos seguir um pouco daquilo que ela ensinou para a gente.
Ao encerrar esta matéria, eu gostaria que vocês deixassem o grito de guerra aqui no Fatos e Imagens. Motociclismo, união e lealdade. Gol! No programa Fatos e Imagens, falamos do 10º Encontro Nacional de Motociclistas de Três Rios, organizado pelo Sem Fins do Asfalto. Eu estou ao lado do Keké, que é o presidente, vai participar mais uma vez do nosso programa, falar desta emoção de estar organizando como presidente o seu primeiro encontro, né? Boa noite, Keké. Boa noite. Muito obrigado pela presença de vocês, mas essa oportunidade que vocês nos dão de ocupar esse espaço Nessa TV aí tão importante, que nos leva toda a alegria da nossa cidade, né? Então, esse evento de motociclistas da cidade de Três Rios, que promove aí tantos motociclistas e que promove tanto a cidade, né? Que vem muitos motociclistas de todo o Brasil, né? Que nós estamos recebendo aqui, né? Então, esse é com muita alegria, eu como presidente, de fazer parte do 10º Encontro Nacional de Motociclista e o primeiro encontro de triciclos de Três Rios. Isso me dá um orgulho muito grande de receber esse pessoal na nossa cidade, que é isso que promove a cidade, a alegria do motociclista, né? Eu acho que é muito bacana receber isso aqui. Agora, como é que surgiu essa ideia de montar o primeiro encontro de triciclo? Porque é muito comum fazer um encontro das motos, né? Então isso aí foi uma ideia até do nosso amigo do Sem Vindo Assalto, de dar um incentivo ao pessoal de triciclo, né? E foi uma ideia muito bacana para chamar um incentivo maior para a nossa cidade. E funcionou e está sendo muito bacana. São as equipes que vão participar? Você tem noção de quantos vão participar aqui este ano? Olha, a nossa expectativa aqui é de receber mais ou menos aqui, e eu acho que está até superando, mais ou menos aí uns 500 motociclistas, motoclube. 500 motoclube? 500 motoclube, que vai gerar aí em torno aí, até amanhã, de mais o ano passado foi mais ou menos uns 30 mil pessoas, né? Nos dias todos. Entre sexta, sábado e domingo, uns 30 mil. Eu acho que esse ano vai superar. Bom, estou aqui ao lado do senhor Valdo. Valdo, Vitor, é isso? Vice-presidente do motoclube. Vai participar pela primeira vez. Como vice-presidente é a primeira vez. Eu, Keké, como presidente, já somos participantes do motoclube há alguns anos. E atuando, sempre trabalhando junto com os outros presidentes, ajudando, colaborando. E desta vez assumindo a frente
tomando uma posição, porque senão a coisa não funciona. E tem que funcionar para ficar bonito, para ficar belo. Porque senão você perde esse elan do povo que adora esse movimento. E o movimento fica bonito com a população tririense também. Além dos motociclistas, todos que vêm nos visitar, como o Keké já disse. É, Keké, mas é muito trabalhoso montar, né? Não, mas é gratificante. O que acontece? Nós tivemos alguns probleminhas, que é normal e tal. Mas é gratificante. Agora, uma coisa que aconteceu que foi muito bacana esse ano, que nós tivemos parceria de um outro motoclube. Que é de outro motoclube. Um deles é o Guerreiro Motoclube, aqui, que lhes deu aqui uma força muito bacana. Que isso é bacana pra gente, entendeu? Guerreiro. Não é só o Sem Fim do Asfalto. Nós estamos juntando os motoclubes para nos dar força e nos deu um apoio muito bacana. Que é o Guerreiro, tá aqui, o nosso amigo Salgado aqui, que nos deu uma força bacana aqui, cara. Bom, esse aqui é conhecido de infância, né? Da Vila Isabel. Agora, como é que é participar desse evento, irmão? Rapaz, pra gente é gratificante. Foi o que ele falou. Isso aqui é a nossa cachaça. Só pra nós, isso aqui é tudo. Entendeu? Vale lembrar que vocês estão recebendo aí gente de toda a parte do Brasil. É o que ele falou aí, essa faixa aí de 30 mil, por aí. Entendeu? Gratificante pra gente. Nós tivemos nosso evento no Grupo dos 13, eles nos prestigiou e agora nós estamos prestigiando eles também. Guerreiro aqui de Três Rios também? Guerreiro aqui de Três Rios também. Quantas pessoas fazem parte? No nosso é, acho que, 16 pessoas. É muito difícil montar um grupo? Pô, não é fácil, não. É até fácil montar, o difícil é manter a união, entendeu? Mas a gente tira de letra. Parabéns aí. Obrigadão, irmão. Valeu, valeu. Eu quero agradecer também ao Keké e também ao vice-presidente por essa participação aqui no Fatos e Imagens e por essa organização desse evento que a gente já deu uma volta aqui e está registrando com muito prazer. Muito obrigado, gente, mais uma vez aí pela força que vocês têm nos dado, né, de mostrar a nossa cidade, né? Eu não posso deixar, gente, de fazer um agradecimento aqui à prefeitura, que nos deu um apoio maravilhoso, grande, né? O nosso prefeito. Eu posso dizer com orgulho que nós temos um prefeito como Vinícius Fará. Eu não posso deixar de falar isso, porque tudo que a gente pediu a ele, ele teve aqui hoje, ele ficou maravilhado com o nosso evento, entendeu? Então isso me enche de orgulho. De ter uma pessoa jovem, com uma visão dinâmico, entendeu? Dinâmico. Né? Eu tenho que agradecer também a Polícia Militar, né? O secretário, o Corpo de Bombeiro, a Polícia Militar. Secretaria de Saúde. Eu acho, cara, a nossa cidade está de parabéns. Eu acho que não tem palavras para agradecer todos. O pessoal da cidade aqui, a Saetri, cara, que nos deu um apoio aqui fantástico, cara. Eu acho que ninguém pode reclamar aqui que a nossa cidade está em festa, nossa cidade merece o que está tendo essa festa aqui. Bom, eu quero agradecer a participação de vocês também, senhor Saúde. Muito obrigado, uma boa noite, que o ano que vem estejamos juntos aqui com uma festa maior ainda e muito mais bonita.